primeiro dá um parecer a todo mundo, e no segundo qualquer um pode entender. Quero falar do escabelo dos a força, que não tem condição e deixa cabelo crescer. Eu falo assim porque conheço cabeludos, que no seu bolso ninguém vê nem um tostão. Mas assim mesmo sai na gíria de malandro, botando banco e querendo ser gostosão. Qualquer artista pode usar cabelo grande, não há problema, pois ele tem profissão. Mas um caboclo possa amar tudo e sem nada, um bicho desse para que quer cabelão? Cabelo grande só para Roberto Carlos, José Roberto, Rony Fon e o Sansão. Roberto Carlos por ser rei da juventude, José Roberto por ser um cantor também, e Rony Fon por ser um grande artista, pra ele assenta, não interrompe ninguém. Para Sansão, que tinha força demais, por seu cabelo arrastava até o trem. Tem Caetano que também pode usar cabelo grande, para ele é de abafá. Tem Márcio Greig que é outro cabeludo, esse tá certo, ninguém pode derrubar. Tem Raidon, que sou eu, estou presente, sou renitente, não posso me conformar. Com os conselhos que os cafonas me dão, a solução é pra meu cabelo cortar. Não corto o meu cabelo, não corto o cabelo não, vou deixar ele crescer para em mim aparecer toda a força de Sansão. Não corto o meu cabelo, não, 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 não corto o cabelo não, não, não. Vou deixar ele crescer para em mim aparecer toda a força de Sansão, toda a força de Sansão, toda a força de Sansão, toda, toda, toda a força de Sansão, é toda, toda, toda a força de Sansão, e toda a força, toda a força.